Olá, amigos! Tudo bem? Este é o meu sinal. E o meu nome é Samira, Samira. Vamos continuar investigando o motivo dos sinais? Dessa vez, vamos analisar alguns sinais do tema natureza. Vamos começar pelo sinal de árvore. Bom, é bem óbvio, concordam? O sinal imita o tronco, os galhos e o movimento das folhas de uma árvore. Vejam! É bem semelhante à imagem que estamos vendo, certo? Muito bem! Agora, vamos analisar o sinal de fogo. É semelhante ao movimento de uma labareda, certo? A mão para cima, balançando os dedos, como se fossem as labaredas do fogo. E o sinal de mar, M-A-R? Vocês sabem como é? Isso mesmo, muito bem! É assim, como uma onda no mar. O sinal imita as ondulações do mar, certo? Agora vamos analisar um sinal bem fácil de entender o motivo. É o sinal de chuva. Isso mesmo! O sinal é assim porque é o movimento da água quando chove. A água cai das nuvens no céu assim. Para sinalizar que está chovendo pouco, balançamos a mão suavemente, assim. Para sinalizar que está chovendo muito, balançamos a mão com energia, assim. Agora vamos ver o último exemplo. O sinal de nuvens. Perceberam que imitei com as mãos o formato de uma nuvem? Pois é um sinal bem icônico também, concordam? Então, repitam o sinal comigo mais uma vez. Isso aí! Estão de parabéns! Vamos revisar? Hoje aprendemos sobre os sinais icônicos e entendemos os motivos das escolhas de alguns sinais de elementos da natureza. Os sinais que vimos foram motivo, sinal, natureza, árvore, fogo, mar, chuva, nuvem. Por hoje é só. Nos vemos até o próximo encontro. Tchau!